E aí, coisinhas lindas do meu coração! Hoje o nosso vídeo vai começar aqui no Criaram Sim, porque hoje eu resolvi dar uma mudadinha no visual de Valdineia. Ela já tá com o cabelo curtinho, tem muitos episódios, então o cabelo dela já teria crescido, né? Eu baixei um cabelo lindo, que eu achei a cara de Valdineia, gente. Olha esse cabelo, que perfeição, como que ela ficou linda. Tem esse cabelinho, que tem esse penteadinho assim, e tem ele todo lisinho. Gente, muito linda. Mas acho que eu vou ficar com esse aqui de penteado. Achei muito fofo. Então esse vai ser o novo visual de Valdineia. Deixa eu arrumar aqui os outros dela, peraí. Vou dar também uma arrumadinha na maquiagem dela, porque tem muito tempo que Valdineia tá com essa maquiagem. E é bom a gente dar uma mudadinha no visual dela, né, gente? Vou colocar um delineadinho assim normal nela. Deixa eu achar aqui uns cílios. Este. Deixa eu ver as sombras que nós temos. Essa vermelhinha linda. E o batom vermelho, que já é marca registrada de Valdineia. Aqui eu também gostei. Vou só colocar esse delineado, colocar os cílios postiço. Gostei desse cabelo. O do de festa, vou deixar ele soltinho assim, bem lindo. Deixa eu ver. Ó, esse preso fica legal pra ela fazer atividades físicas. Deixa eu vir aqui colocar os cílios nela e colocar outro tipo de delineado. Esse delineado aqui que eu acho lindo. Pra dormir ela pode... Ai, ela pode soltar o cabelinho também. E qual que é o olho da Valdineia? A cada negócio ela tá com um olho diferente, né? Mas tá bom. Acho que esse é o verde daqui, eu acho. Não, não é não. Acho que é uma maquiagem, isso é uma pintura facial este olho dela. Este. Gente, mas Valdineia tá muito maravilhosa. Pra dormir, o look de festa dela. Deixa eu colocar os cílios postiços também. Colocar este delineado e maravilhosa. E o batãozão vermelho. Deu o batãozão mate lindo. Gosto desse, olha que bocão de Kardashian. Gente, esse upgrade da Valdineia, ela tá maravilhosa. Amei, amei, amei. Bom que eu tenho muitas coisas novas desde quando eu criei ela, então dá pra fazer um upgrade bem bonitão nela. Roupinha dela de... Ah, deixa eu mudar aqui a cor do olho. Cílios portiço. E o delineado bonito. E o de calor. De frio, né, quer dizer. E esse de frio. Cílios portiço em Valdineia. Este delineadinho fofo. Ai, gente, o novo visual de Valdineia está lindo. Olha só. É perfeita, gente. Muito perfeita, muito maravilhosa. Pronto, ela tá parecendo uma das filhas dela, de tão novinha que ela tá. Mas é isso. Este é o novo look de Valdineia. Estejam preparados pra essa nova era, que vai, assim, significar nada, porque ela continua na mesma. Continua na faculdade. Esse desafio para ser lidado. Mas agora com o novo visual, né, gente? Valdineia é maravilhosa. Quem... Ai, ela tá com espinhão na ponta do nariz, gente. Deixa eu colocar ela pra fazer uns skincare aqui. Cadê? Cuidados únicos. Isso. Ai, que fofa, gente. Valdineia é maravilhosa. Meu bebezinho está dormindo. Ela está grávida de... Cadê? Segundo trimestre em 3 horas. E ela tá feliz que ela tá com skincare. Então, tudo bem aqui em terrinhas de Valdineia. Ela tem que fazer lição de casa. Não, não precisa. Então, tá tudo bem, gente. Olha só a plenitude dessa Valdineia, que já fez tudo que ela tinha que fazer. Vamos fazer, então, Valdineia escrever um livro? Escrever um livro de gênero, livro motivacional. Já até sei como que vai ser o nome do livro dela. Vai ser Como Cuidar de 100 ou Mais Bebês. Um livro motivacional. Um livro motivacional para você não desistir da vida e pular da janela. Pronto. Quem é a pessoa mais maravilhosa pra dar esse conselho? Valdineia. Valdineia é a pessoa perfeita pra ensinar como a gente não pular da janela cuidando de criança. Ai, eu preciso ler esse livro, viu, gente? Cuidar de criança pra mim é sempre um desespero. E meu chá já tá frio. Também eu tô gravando episódio desde cedo com o mesmo chá. Tô querendo o quê? Que ele esquente na força do ódio. Só é possível isso, né? Ai, gente. Ah, faz... Meus cachorros tá querendo gravar vídeo no meu lugar. Ver esse pau de trem desse. Gente, eu já fui uma mãe muito boa. Que eu olhava o que que minhas crianças estavam aprontando na escola. Mas já não sou mais isso. Que é isso, gente? Que é isso? E eu lá tenho... Nossa, não. Não sou mãe de criança. Criança pequena não, pra ter que ficar arrumando casa, ficar arrumando bagunça de criança pequena, ver se pode trem desse. E Valdineia, esse livro sai pra hoje, pra amanhã? Não,
não, meu querido. Quero sair hoje, nem amanhã, nem nunca com você. Eu acho que é dele que eu tô grávida, né? Nem lembro. Nem lembro de quem que eu tô grávida. Ah, era do... Ah, sei lá o que. Ah, Nananão. É que ele não chamava Nanã, que ele chamava outra coisa. Então não é ele não, então tá tudo bem. Mas essa casinha é tão fofa, gente. Vou ficar com saudade de morar aqui na Vila Universitário. E eu não sei onde que a gente vai morar. Ai, a aula da vasinha vai começar. Eu não sei onde que a gente vai morar depois. Ai, meu Deus, ela tá muito linda. Eu sinceramente não sei onde que a gente vai morar depois desse rolê todo, porque a gente tem aquela casa em Sulane, né, na praia, que é bem bonitona e bem equipada pra gente ter vários bebês. Eu gosto bastante de lá, tô com saudade daquela casa. Ou se a gente se muda, eu realmente não sei. Quando chegar a hora, a gente pensa nisso, né? Porque ainda falta muita faculdade pra vasinha fazer. Ó, ela entregou a lição de casa e tá tudo bem. Vamos voltar pra casa então, minha amiga. Eu gosto muito que ela vai pra faculdade sem ter tela de carregamento. Essa é uma das coisas mais maravilhosas sobre esse mapa. Ah, deixa eu mostrar pra você. Ai, por que ela tá de coração partido? O coração de Aurora parece ter partido em milhões de pedacinhos. Por que ela tá triste? Ela sofreu bullying. Mas deixa eu mostrar pra vocês a Aurora que eu arrumei ela. Deixa eu colocar ela com a roupa principal. Olha que lindinha, gente. Pena que ela tá de coração partido. Eu nunca vi isso, sério. O jogo The Sims tem... Sei lá, desde o The Sims 1. Jogo The Sims 4, desde quando saiu, eu nunca vi um rolê de coração partido. E aqui o Ben, olha só que gatão ele, gente. Que delicinho. Mas é isso, essa é a nossa casa. É, eu tenho que ver que hora que a Branca de Neve e o José Bezerra vão tirar nota 10. Pra eles poderem crescer logo também. Acho que eles têm tarefa de casa pra fazer. Trabalhar cuidadosamente. Branca de Neve não tem. Deixar eles aí fazendo a lição de casa. É, o bebezinho está tudo bem. Nosso querido Hades está 100%. Eu queria muito, gente, descobrir por que ela tá tão triste desse jeito. Coitada, de verdade. Ó, ela pode relaxar na piscina. Vai lá então. Adorei isso. Bom que ela fica bem. E o Ben, ele tá ali brincando de escorrega. Tudo 100% aqui nas terrinhas de Val Disneia. Eu não consigo parar de admirar a Val Disneia, gente. Olha como ela tá maravilhosa. Não aguento. Ai, o Carlos me ligando. Beleza, atendo. O que que ele quer da minha vida? Acho que nada, né, gente? Ah, deixa eu dar uma olhadinha no nosso mapa familiar. Não sei como se chama. Isso, árvore genealógica. Gente, olha como tá grande a nossa árvore. Eu acho que agora tem 20 crianças. Ai, eu tenho netinhos fofos. Eu não vou contar que eu tô com preguiça, mas só olha ali na descrição que eu coloco quantos filhos a gente tem. Mas é bastante criança, né? Minha misericórdia. E vai aumentar ainda, né? Porque a gente tem que ter 100 bebezetos. Como que está? Ai, meu Deus, a criança tá chorando. Desliga o telefone, Valdisneia. Vai cuidar do seu bebê. Ai, meu Deus, ele falando. Oh, meu Deus, que fofo, Ben. Cuidando do Hades, meu Deus. E o Hades é sogro dele, né? Que o Hades é pai da Mal. Só que aqui no caso, o Hades é irmão mais novo da Mal. Gente, que bagunça. Que bagunça. Mas não é pra ter lógica. É pra, né? É pra gente ter 100 bebês com o nome da Disney. Então, tudo bem. Vou colocar aqui as crianças pra brincar. Desafiar, sim. Fazer ela desafiar José Branca de Neve. Fazer todo mundo brincar e se divertir. Ali. Ah, eu vou fazer a Valzinha terminar o livro dela, continuar a escrever Como Cuidar de 100 ou Mais Bebês. Esse livro vai ser um sucesso, gente. Todo mundo vai querer descobrir as dicas de Valdisneia, que até eu tô precisando porque eu não aguento tanto de criança na minha cabeça mais. Olha, posso publicar agora na caixa do correio. Vamos então publicar por conta própria. Como Cuidar de 100 ou Mais Bebês. Parabéns, Valdisneia acaba de publicar. Depois a gente vai ter nossa resposta se o livro foi um sucesso. Ou não. Ai, deixa eu fazer comida aqui pra todo mundo. Servir jantar. Coquetel de camarão com sal e pimenta. Gosto de coquetel de camaroa. Gosto, acho bem chique, deve ser bem caro. Mas eu sou famosa, sou rica, né? Eu tenho 12 mil simoleons, tudo bem. Posso comer um camarãozinho de vez ou outra? Pegar uma porção, pegar. Nossa, todo mundo dormindo. Pegar uma porção. Tadinho, gente. Alguém salva a criança que ela tá muito dedicada no projeto dela de escola. Parece que ela tá morrendo lá. Depois de comer, Valdisneia vai dormir na linda cama dela. Ai, gravidez de Valdisneia está terceiro trimestre em 12 horas. Tá bom, tudo bem. Deixa eu ver aqui. Ah, tá, ela quer dormir, não. Tem que tomar banho. Agora ela vai dormir, dormir, dormir.
Dormir, você também. Ah, por quê? Ai, ela tá com medo, tadinha. Ai, ela vai acordar a Valdineia. Meu Deus, Branca de Neve, lide contra seus demônios. Ah, não acredito. Borrifa aí, Valdineia. Essa cama nem é sua, minha filha. Sua irmã mais velha que tá dormindo aí. Tenha misericórdia da sua pobre, da sua mãe. Ai, vai jogar joguinhos eletrônicos então. Vai lá, conversando bate-papo da UOL. Olha só que dedicado. Ele acordou e vai fazer a lição de casa. Não existe ninguém mais dedicado nessa casa. E Valdineia, Valdineia. Ai, meu Deus. Que. Ô, boba, que o André tá fazendo na minha casa? É o fantasma, será? Tem como eu ficar grávida do fantasma? Ai, meu Deus, o fantasma. Pelo menos ele tá arrumando a minha casa, né? Ai, meu Deus, a criança tá chorando. Vocês viram a Valdineia pulando? Gente, que bug! Vocês viram? Eu vi ela tipo, e depois ela sumiu. Fantasma, sai daí! Gente, que bugado que tá meu jogo hoje. A Valdineia tava cuidando da criança assim. Meu Deus. Que, né? Que encapetamento que tá esse jogo hoje. É fantasma, é. É, Valdineia se teletransportando. É ela ficando toda maluca. Ai, meu Deus. Branca de Neve vai ficar grudenta. Mas não já era grudenta essa geringonça? Vai dormir, minha filha. Isso, graças a Deus dormiu. Ô, Ben. Ben, para de encher meu saco e vai dormir também. Faz igual todo mundo e dorme. Isso, olha só que bonito todo mundo dormindo. Não, ai, meu Deus, foi só eu falar. Eu tô falando, não pode. Não acredito que ela tá com medo de novo. É mesmo a Branca de Neve bem na cena da floresta. Só fica vendo monstro, essa geringonça. Vai tomar um. Nossa, você. Ai, vai tomar um banho você. Meu Deus, só fica vendo monstro. Não aguento esse trem. Olha, ela fez amizade com o monstro. Isso mesmo, Branca de Neve. Seja amiga dos seus demônios. Cadê Valdineia? Valdineia está acordada agora. Eu já ia falar que ela estava dormindo. Essa é no banheiro, Valdineia. Valdineia não sabe fazer um A sem que eu. Tenho que mandar ela fazer alguma coisa. Nossa, ela tá muito gravidíssima. Ela vai entrar em 3 horas no terceiro trimestre. Vai pra escola, Ben. Tá na hora de estudar. Isso, vai, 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 vai embora. Sai da minha vida. Trabalho extra. Não quero te atender. Cuidado eficiente com o bebê. Vou ignorar porque eu sou uma péssima mãe. Vamos tirar foto de gestante de Val Disneya. Olha, fez sucesso meu livro, ó. Como cuidar de 100 ou mais bebês ganhou 159 simoleons. Ai, gente, que linda. Cadê a pose de gestante? Caminha pra cá. Vamos fazer a pose de gestante, ó. Pose. Cadê? Pose by Peck. Eu tenho que baixar mais poses. Pregnance. Qual que foi a pose da outra capa? Não lembro, mas. Fazer essa pose aqui, ó, de gestante. Fazer. Ai, meu Deus. Pena que a barriga dela nem tá grande o suficiente, né? Pra fazer essa pose direito. Vou esperar a barriga dela crescer mais. Enquanto isso, Valdineia vai aqui fazer uma coisa muito perigosa, que é balançar no balanço grávida. Se você estiver grávida, não faça igual a Valdineia, não balance no balanço, tá bom? Meio perigoso. Ó, terceiro trimestre, hein? Contagem regressiva. Agora, ó. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cresceu a barriga. Uhul! Vamos então posicionar a Valdineia aqui. E Valdineia para frente. E Valdineia vai fazer agora uma pose by Peck. Que vai ser segurando a barriguinha de ladinho. Olha só o barrigão de Valdineia. Uau! A posinha dela da perninha. Meu Deus do céu, é muito fofa. Tirar a foto assim, ó. Pronto, pronto, pronto. E eu tenho que fazer as coisas, né? Pra nascer menina e nascer gêmeos. Eu não lembro se esse lote é de gêmeos. Mas eu acho que a gente já teve gêmeos aqui, né? É, lote de gêmeos. A gente já teve vários gêmeos aqui nessa casa. É, assistir o canal infantil. Sai da pose, minha filha. Se deixar ela na pose, ela fica lá pra sempre. Eu vou comer maçã, comer maçã, comer maçã. Acho que se comer qualquer comida vermelha ajuda. Então vou. Posso entrar no clube de escravos? À vontade, minha filha. Aliás, vamos colocar esse clube dos escravos pra trabalhar, né? Vou colocar aqui várias negocinhas de pintura. Cavaletos. Um cavaleto. Dois cavaletos. Três cavaletos. Já deu de cavaletos.
Deixa eu invocar o Clube dos Escravos. Onde fica mesmo? Aqui. É Clube dos Escravos. Nossa, tem bastante gente no clube, né? Ah, que é deles consertarem. E cadê me dar o dinheiro e o morro? Iniciar a reunião. Ó, eles já estão vindo. Gente, ele tá doente? Tô traumatizada, gente, doente na minha casa. Ai, gente, esqueci gatos. Acho que eles são os pais de alguns filhos meus. Eu acho que é. Não lembro de quem, nem de quem. Só sei que é de alguém. Que as pessoas não vão pintar, não. Vai pintar, meus anjos. Vai pintar, ó. Siga o meu exemplo. Isso. Isso, parabéns. Olha, o Carlos veio me ver. Oi, Carlos. Deixa eu terminar minha pintura, né? Que legal, meu cristalzinho com símbolo de rainha. Adorei, porque é isso que eu sou mesmo. Vende logo, Valdineia. Ai, não, que ver a obra. Eu não tô em museu pra ficar vendo obra. Vai fazer xixi. Vende. E vai fazer pips. Ó, ele terminou. Vou vender a dele também. Ó, gente, isso é muito bom. Adoro. Deixa eu ver lá em cima. Deixa eu vender também. Aí ele pode pintar lá em cima. Ah, deixa eu ver quanto de nota que eles estão. Nota. Nossa, ela tá muito cansada, coitada. Também ela só fica tendo pesadelo, coitadinha. Ele tá com o quê? Com falta de higiene. É, gente, acho que esse bebê não vai desembolar no episódio de hoje. Tava aqui enrolando pra ver se desembolava, mas não vai desembolar. Mas é isso, gente. Ficamos por aqui com o nosso episódio de Walt Disney de hoje. Espero que vocês tenham gostado do novo visual da Vavau. Ela tá muito, muito lindinha. E é isso, galera. Um grande beijo pra vocês e tchau.